Patrícia. Bom dia. Patrícia. Bom dia. Isso com as frutinhas. Sim, frutinha, frutinha. Este senhor já indica-me o sistema da caneca, por favor. Claro, é quem? Sim. Quem que tomar café puro? Quem que tomar? No meu campo, que tomar o meu café também. Bem-vinda ao Ilha Urraso. Finalmente não consegui, consegui trazer. Muito agradecer o facto de vou ter disponibilizado o meu tempo para essa causa ambiental. A minha é que agradecer o convite para participar num projeto tão, tão novo. Me sinto muito honrada, obrigada mesmo pelo convite. Sempre me segui o trabalho de Biosfera no Facebook e realmente tenho muito orgulho do que estou a fazer para o meio ambiente. E me poder dar uma pequena contribuição também é uma coisa fantástica, então me é agradecer. Esse lugar é mágico para nós também, porque não, foi ali que nós foi ali que não começaste o nosso trabalho, que aves, o trabalho de Biosfera, ninguém sabe foi que aves. Depois juntou no bato de diversificar, até porque problemas ambientais na Cabo Verde cresceu. Então agora já não estou trabalhando aqui em Joquinha, não só na Ilha Urraso, mas trabalho ali na reserva. A nossa maior área de atuação é ali na reserva de apanhar Ilha de Santa Luzia, Ilha Branco e Ilha Urraso. Mas também não estou trabalhando em Santo Antão, São Nicolau, Sal. Não estou trabalhando um bocadinho na tudo de Cabo Verde, para fazer aquela parte de sensibilização ambiental e também parte de trabalho no terreno. Pois, quando tive a oportunidade de olhar um bocadinho, é realmente uma coisa impressionante. É. Trabalho muito lindo mesmo. Não poder levar para olhar esse afeto de dizer, que ele é emblemático. Que é parecido comigo, sim, creche eu ela. Que é vaidosa, que gosta de um batom. Ótimo, adoro um batom. Conhecer, sim. E ele é que tudo Cabo Verde, antes já que é a mais bonita de Cabo Verde, e por isso não estava gostando do... ser madrinha dessa nossa vaidosa do mais. Mais do que aceito, convido. E lhe eu faço. Tá ótimo. Então, se você quiser, vou continuar. Não vai? Opa! Vamos. Lina e eu, não repara, nunca sabes o que é aquele número naquele... 34, 33, uh-huh. E à vista desarmada, parece aquele que tem vida, mas cada um dos branquinhos, assim, vida tem debaixo de cada pedra, tem que olhar com mais atenção. E que os numbrinhos, os outros marcais, os outros sabem exatamente o que é que está lá, os outros tantas anotações de algum... Por sim, exemplo, no 34, os outros têm alguma anotação, os outros sabem o quê? Sim, no outro tem anotação, no outro tem é censo de população. No outro vai a moda tudo, no outro vai a espiar quais é que os ninhos estão ocupados, quais é que os ninhos têm ovo, quais é que os ninhos têm cria, depois no outro marca aquele ninho. No outro vem a espiar agora tudo, não te bem espiar se ele foi ocupado outra vez. Sempre este voltar ou tem altura que estou a... Sempre este voltar. Sempre este voltar. Sempre a casa. E se és casa e eu faço. Eles podem fazer suas migração, mas este voltar sempre a casa. Olá, olá, olá. Olá. Bela. Que é Bela é de Biosfera e ele está a trabalhar com aves ali na Ilha Urraso, ele é coordenadora do acampamento. E Miguel é da Universidade de Coimbra, ele está numa parceria com a Biosfera, está a trabalhar com rabo de junco. Moda como dizer, ele é a ave que não está a chamar vaidosa do mais por causa do batom, né? Sim, e do rímel também. Ele é bonita. E depois tem estas penas de rabo muito características. Pois, sim. Por isso, porque não consegui ter o juninho. Tem sido aqui depois GPS, que é para as paredes, onde é que é o trabalho ambiental.
ou então fez no tetra amostra de sangue, que sabe que tem que ser dieta. Normalmente pomos alguns tipos de GPS que normalmente são adequados ao peso da ave. Os dispositivos nunca podem ultrapassar os 3%. Ou seja, não incomoda a ave. Não incomoda a ave. Depois há diferentes tipos de dispositivos. Por exemplo, este aqui que é mais pequeno, né? Mas tem, menos, tem uma limitação, que é uma bateria. Ah, ou seja, nós temos que colocar e recuperar o lixo. Okay. Por isso, nos rabos de junco é relativamente fácil. Porquê? Porque eles voltam ao ninho para alimentar a cria e os ninhos são de relativamente fácil acesso. Okay. Este tipo de GPS, que já tem um painel solar, pode durar uma vida. Só que nós colocamos na pena e quando as penas mudam, perdemos o aparelho. Pois. Mas normalmente vão para mais informação por mais tempo. Nós deixamos estar 15 dias, este podemos deixar 3, pode ter informação 3, 4 meses. Ah, e nós ajustamos conforme a época e a necessidade de dados. Nós sabemos onde é que eles estão a se alimentar, conseguimos detectar, perceber que tipo de peixe é que se alimentam através de onde eles vão se alimentar e com as análises. Elas se alimentam só de peixe? Só de peixe. Algum peixe específico? Elas comem muito peixe voador, não é? E sim, lula. Sim, lula também. Lula também. Ah. Conseguimos, com a análise de sangue, como a Bela disse, tiramos sangue e com os dados de GPS, conseguimos prever onde elas estão a comer e o quê. E o quê? Ou seja, e o que elas dão às crias. E também conseguimos controlar também a zona de alimentação e conseguimos também muitas vezes prever se o peixe está-se a escassear naquela zona, okay, se há mais população. Isso é acaba por dar mais informação do que só a informação da água. Sim, isso depois é, esses dados também são úteis para, por exemplo, estabelecer zonas de importância, alguns peixes importantes, estabelecer zonas de proteção especial para peixes. Se elas vão só alimentar aquelas zonas, vão ser zonas muito produtivas, com muito peixe, e convém preservar essas zonas. Sim. Portanto, as aves também funcionam como bioindicadores do que é que se passa no ambiente marinho. Para além de falar no tapu janilho, que é tipo um bilhete de identidade. Tanto houve o tapu assim? Há o tapu um ovo. Um só? Acredito que ela é mais bonita, que ela tem cabo verde. Mas é que ele é maior colónia do que encontrar ali no meu raço. E que estudos científicos nos encontram de estimar mais ou menos em média, sem pá. E ele é um ave assim calmo ou ele é tão agitado? Sim. Quando ele está no sininho, calmo, achava que ele mais vou tiver bar apanhado, ele vai ficar tão agitado. A moda está agressiva e delicada. Ela da bica, tchau. Estou a defender. Claro. Mas agressiva, estou a ela delicada. Poder passar de mão? As pernas ali, sim. Ele é tipo meramente estético ou tem alguma função em especial? Tem função. Porque eles normalmente, quando eles reproduzem em escarpas, não é? Uh-huh. E funciona mais ou menos como o leme, para ele conseguir entrar no ninho. Ajuda-os a entrar no ninho, porque eles são um bocado desajeitados, porque eles têm as patas muito curtinhas, ou seja, são para não andar no chão. Okay. Quando uma ave tem uma pata maior, consegue andar no chão. Sim. Como eles têm as patas muito curtinhas, não conseguem caminhar, então a cauda ajuda-os a entrar no ninho direto. Ah, okay. E também tem a função de corte, não é? As fêmeas. Sim, então, tem a função de corte. Mas a principal função é do leme para ajudar a entrar nos ninhos. Okay. Nós que também da asa conseguimos prever mais ou menos a condição. Com o peso e o tamanho da asa e também do tarso, como são medidas normalmente fixas, conseguimos prever se o bicho está em boa condição, se a ave está em boa condição ou está abaixo da condição, é isso que eu queria consoante saber. O tamanho. Uhum. Essa é a minha ave. Uhum. Então, só aproveitando já a deixa, notava a biosfera, de acreditar que, apesar de botem essa vida um bocadinho mais citadina, não saber que vai amar a natureza. Com certeza, sempre. E cabo-verdiano também. E não estava a perguntar se vou querer ser madrinha da nossa. Com certeza, com certeza. Como cada anilha, é modo se fosse um bilhete. Então, a partir de hoje, não poder seguir e não saber qual é que é seni, a não saber que esta ave é. Vaidosa demais, vaidosa. Minha ave. É o nome desta ave, então é vaidosa demais. Adorei, pst, né? Amei. E a mim, através de, pronto, minhas redes sociais, minha público, muito bem fazer tudo o que for em alcance para passar as mensagens de pessoas de trabalho ali, tão importante para o meio ambiente, né? Que é como poder fazer, com todo prazer.
É uma honra enorme fazer parte de um projeto tão bonito como é esse. O trabalho realmente é fantástico. Não te agradecer. Vamos ganhar até um afro, um filhote. Ah. Ele quer ficar nem agressivo. Ué, ele gosta de mim. Não... Olha, mas, opa. Ele fraco, vou poder filmar ele melhor. Ele sabe a ângulo de foto. Ele é vaidosa demais. Olha, tem prato de frente. Ué? Isso é o problema dela ter as patas pequeninas. Como ela tem a pata pequena e as asas muito grandes, ela não, não consegue levantar o voo. Por isso é que elas fazem os ninhos altos, para poder sair a voar. E a maneira que é ser influenciadora digital, relação a seguidores? É um trabalho, não pode dizer porque é um trabalho sábio, porque muito fazer o seu amor e carinho, por realmente para ser influenciadora ali na Cabo Verde é preciso, vou gostar, porque não há de saber praticamente algo ainda novo. Uhum. Então, e não tem uma certa resistência a tudo o que é novo. Mas muito gostar em relação a manhas de seguidor é uma grande responsabilidade. É uma grande responsabilidade porque é pessoas que te seguem, é pessoas que tu vives. Então, eu tenho que ter uma certa atenção porque eu vou te passar. Uma mensagem errada, pode ser interpretada errado e ter ações erradas. Que é mesmo isso que é o trabalho de uma influenciadora, né? É influenciar pessoas. Então, eu tenho que ter a responsabilidade com o que eu vou te dizer, o que eu vou te mostrar, o que eu vou te indicar. Mas, modo de dizer, vamos fazer o seu amor, né? Trabalhar com o que é como te gostar. Então... E que é só a vaidade, né? É tudo uma responsabilidade. Exato, é tudo uma responsabilidade. Muito costumo dizer que quando eu trabalho aqui, minha vaidosa demais, minha vaidosa como te referi, é uma vaidosa que fazer para sentir bem, que bom mesmo. Desde que boa parte física, boa parte interior, desde saber que vou fazer boa parte, por exemplo, nas ações sociais, que vou fazer boa parte, boa responsabilidade ambiental. Exatamente, estou a te englobar tudo enquanto. Tudo o que é ser mulher. Tudo o que é ser mulher e se sentir bem, acima de tudo, o papel de ser mulher. Tudo nas responsabilidades que não tem, desde nas responsabilidades estéticas, não tem essa coisa, não já me dizer, né? Com a preocupação, uma amiga não te sair de casa, até nos sentir bem interior, saber que não te fazer no papel, que não te dá o próximo, que não te dá uma contribuição para nós, sociedade. Então, tudo isso é uma vaidade. Exato. Desora de cine na raça, é entardecer e que queijo Ralph do Junque para começar para regressar para mim, que é progenitor, que é pais. Para começar, porque é um momento onde é que este tem ovo, este vai alimentar durante o dia e no final do dia está a regressar para mim. Ele é aquele parte que mais me está a gostar porque ele está transmitindo aquele paz. Realmente é um ritual lindo. Sentir um paz ali nesse lugar, um momento desconectado, tudo coisa. Assim, é tão raro a gente estar desconectado e realmente é incrível encontrar um lugar onde eu posso ficar nesse paz. Não tenho uma curiosidade, este voltar sempre para os mesmos ninhos, manicas de saber que lá que esses ninhos, olha, esse é o ninho. É verdade, porque este voltar normalmente, a maior parte das vezes, na tua época, este voltar para os mesmos ninhos. E normalmente este saber sempre porque já este é meio fixote, aquele caminho, aquele ninho, aquele cheiro, é tudo biológico. Esse colónia ali, ele é a maior colónia de rabo de junco na Cabo Verde, até agora, ali na Ilha do Raso. E é de onde é que nós estamos a tentar, a biosfera, estamos a tentar ao máximo proteger e fazer sentir que é uma reserva natural. E por isso é que não mostrar que este trabalho que não tem feito. Nessa espécie e não te senti que não te consegui proteger e conheces mais assim estudando. Ou seja, trabalho de biosfera que já está seguro ali. Sim, não te acreditar que sim. No entanto, tem outros lugares ali na Cabo Verde que também tem Ralph de Junque e Sal, Boa Vista e lá acho que está tão seguro porque mesmo pessoas, por as ser a mais bonita de Cabo Verde, a vaidosa. Acho que tem bastantes fãs. Okay. Então, pessoas, muitas vezes, te apanhas de ninho, te vai criar na casa
E também por causa de cães vadios também que está a comer aquele ovo, com esses cria. Então deduzi que esse trabalho tão novo, um trabalho tão grande, tanta responsabilidade, um decatitaco, já deve ter alguns apoios, não é? Sim, nunca, impossível fazer tudo isso, não sou. Biosfera, todo esse acampamento é financiado pela Fundação MAVA, que não tem apoio de BirdLife, não tem apoio de Sea Shepherd, que é nos barcos. Graças a Deus tem nos trazido sempre para a reserva, também uma vez por semana, e não tem apoio de várias entidades, tanto nacionais como estrangeiras, que têm ajudado a nós a fazer esse trabalho e te acreditar no nosso trabalho. E agora estou a esperar que não tem mais um. Mais ainda, você tem vaidosa demais, apoio também, com certeza. Como poder fazer para ajudar no visão de trabalho? Muito obrigada. Obrigada eu pela oportunidade. Ali na frente, que é que tem que fazer? Nós vamos ir num trance. Ai, ai!